Filha da puta! Vou falar para a mãe que você falou palavrão. Mãe, vem aqui. O que está acontecendo aqui? A minha prima falou palavrão. Filha, você vai apanhar. Eu falei que não fala mais palavrão. Você Ai, vai doel. ficar de castigo para oito semanas sem sem falar palavrão.